Jogos bons e não fechar a série. A gente tem que fechar a série na quinta-feira para poder passar para a próxima fase e acho que pegar as coisas boas e o que a gente não fez de tão bom a gente poder melhorar para quinta-feira e sair com a vitória. Não pode tirar o Flamengo. O Flamengo fez uma grande partida, né? Qual que é o esse mesmo espírito que tem que manter para fechar a série na quinta-feira? Cara, como eu falei, a gente tá focado em passar pra próxima fase. Então, jogo a jogo. A gente tem que entrar na quinta-feira do mesmo jeito. E pegar as coisas boas, né? Aproveitar isso daí, aproveitar a moral. Acho que a única coisa que a gente pode levar pro próximo jogo é a moral. E foi aqui, já foi. E aproveitar a moral pro próximo jogo pra fechar isso. Sempre foi um sonho estar aqui e poder estar desse lado, né? Porque jogando do lado contrário eu sei que é muito difícil. E agora eu tô tendo essa experiência de estar vivendo isso e aproveitando o máximo.
Então, pedi pra galera comparecer quinta-feira também. Hoje fizeram uma festa linda, como sempre fazem. E quinta-feira tá aí lotar o ginásio para que a gente possa ter mais um jogador fora da quadra. E tendo visto já os playoffs da quadra interior agora, quem você acredita? Você acredita que seja o principal adversário do Flamengo? Cara, é distante ficar falando sobre adversário e tudo mais. Acho que a gente tem que focar nesse próximo jogo que a gente tem e depois pensar na próxima série, fechando a série aqui, para poder seguir em frente. Então, playoff é assim, playoff é um jogo após o outro. A gente tem que pensar no próximo jogo e depois pensar na próxima fase. Bom, a gente não. Quando a gente monta a equipe, a gente só pensa nisso, né? A gente poder usar o elenco que a gente tem. Eu não acredito que a gente ganhe um campeonato pensando em jogar e ganhar uma partida, duas partidas, que acho que quando você não tem um elenco, eu acho que você fica sujeito a isso. Então a gente pensa na hora de montar o elenco em ter. Usar o elenco nesses momentos, né? No momento onde a gente vai precisar ter uma rotação maior, jogadores, que os jogadores possam jogar com intensidade a maior parte do tempo. Então acho que é isso, a ideia é essa. A ideia é a gente usar os jogadores que a gente tem para a gente consiga jogar com bastante intensidade. É importante. Eu tenho o Pepe no banco. Você acredita que o banco do Flamengo pode ser um fator decisivo para o título? Ah, eu acredito muito e coloco as fichas aí no elenco, né? Acho que não só o banco, porque claro que os jogadores às vezes se destacam vindo do banco, como foi o JP hoje. Mas a gente tem aí quer usar o elenco. A gente tem uma força do elenco, que o elenco possa sobressair em cima do adversário e através disso a gente conseguir as vitórias. Eu acho que no campeonato aí, principalmente no campeonato de playoff, onde a gente joga muito seguido, se a gente consegue, né, ter um elenco com bastante saúde, como a gente vem, com uma boa, bem treinado, né, fisicamente, a gente consegue usar isso aí nos momentos importantes em partidas seguidas como essa agora do playoff. Rapaziada, então é isso, o Mengão ganhou hoje de 101 a 74, e olha aí, ó, aí o João aí vai fazer um convite pra vocês que perderam o jogão de hoje. Fala aí, João. Rapaziada, foi um puta jogo hoje. Eu queria convidar todo mundo da Nação Rubro-Negra pro próximo jogo, pra gente poder fechar em casa aqui com todo mundo apoiando e ajudando a gente pra empurrar o time pra vitória. Pode vir que vai ser o show garantido. Valeu, rapaziada. Aí, rapaziada, convite feito. Vamos chegar junto aí, ó. Tem que fazer assim pra pegar o cara. Cara, alto pra dentro, meu amigo! É isso aí. Vamos chegar, porque o basquete representa muito o Mengão. Tamo junto. Valeu.